Boa tarde, eu sou o Pia e este é o programa Radar entrando no ar deste dia 7 de agosto, direto aqui dos estúdios da TVE para todo o estado do Rio Grande do Sul. A gente chega diariamente até tua casa, chegamos a mais de 7 milhões de pessoas com o nosso sinal aberto e também com o nosso sinal em digital 7.1. E hoje é dia de blues no Radar, quem vem fazer um som ao vivo é a banda Hard Blues Trio. Os caras já estão juntos há 2 anos e a proposta é tocar do blues mais tradicional até o blues rock. A banda está em processo de mixagem do seu primeiro álbum e já está com um single na rua chamado Gotta Play My Blues. E é o que a gente ouve exatamente nesse momento agora para começar o Radar desta quinta-feira com música ao vivo ao som da banda Hard Blues Trio. Been playing around different styles, other bits and rhymes. I've been playing around the different styles, other bits and rhymes. But every once in a while, man, I've gotta play my blues. I've been riding the surf, guys, you surely blew my mind. I've been riding the surf, guys. Surely blew my mind. But every once in a while, man, I've gotta play my blues. I like to play the rock and roll and the hard stuff too. Classical tunes are the keys, all I think I can do. I've been playing rock in different styles, other bits and rhymes. But every once in a while, man, I've gotta play my blues. Rock, rock, but every once in a while, man, gotta play my blues. I gotta play my blues, yeah. Yeah, every once in a while, I gotta play my blues. Vamos nessa, essa é a banda Hard Blues Trio. Tô aqui com o Juliano, tudo bem, Juliano? Tudo bem, e aí, tudo bem, beleza? Apresenta a banda pra nós aí, cara. Então, senhor Jailson Tavares aqui no contrabaixo, grande Jailson. Dá espaço o Jailson aparecer aqui. Giovanni Orix na bateria, grande Giovanni. E eu sou o Juliano Rosa na guitarra e no vocal. Nós somos o Hard Blues Trio. Pô, e é um trio da pesada mesmo, cara. Vocês fazem um show que chama Tributo a Mestres do Blues, né, cara? A gente tá fazendo o Tributo a Mestres do Blues, então, tocando clássicos antigos aí, fazendo a nossa releitura, né, com a nossa pegada. É porque, cara, falando de blues, muitas vezes tem outros instrumentos que vocês não usam aqui, né? Tem slide guitar, né? harmônica, uhum. Às vezes um piano. E como é que vocês fazem pra tocar em trio esses arranjos que às vezes tem mais instrumentos? É, a gente tá nessa proposta de trio, né? A gente faz toda essa sonoridade antiga do blues com guitarra, com baixo e batera. A gente toca também releituras de grandes gaitistas também, mas a gente faz só com guitarra e baixo também. De vez em quando a gente tem amigos que fazem participação com a gente, o Gaspo, o Gonzalo Araia, sempre estão tocando com a gente também, fazem participação na gaita. E sempre que tem blues em Porto Alegre, a gente toca e sempre tem outros músicos que tocam com a gente. Jam de blues sempre rola direto com o pessoal aí. Porque a improvisação também faz parte da cultura do blues. Exatamente, né? Esse é o grande lance do blues, a improvisação e o que rolar na hora rolou. Legal. E esse é o clima.
Cara, vocês continuam no radar de hoje, tá? Daqui a pouquinho vocês voltam pra fazer mais um som e bater um papo. Beleza. Fiquem ligados aí que daqui a pouquinho tem mais som com os caras. E quinta-feira é uma noite sempre muito movimentada em Porto Alegre, várias coisas legais acontecem, né? E durante o programa de hoje a gente vai estar passando pra vocês algumas dicas aí de eventos que rolam hoje e que vão rolar durante esse final de semana em Porto Alegre. Hoje quem faz um som no já tradicional projeto Ocidente Acústico é o Nenung e o projeto Dragão. O show começa às 10 horas da noite. Hoje também tem Maria Gadu lá no Bar Opinião e a abertura da noite fica por conta do Leandro Léo. Agora um pequeno intervalo, é rapidinho e já voltamos aí com a banda Hard Blues Trio fazendo mais um som com mais toques culturais. Não sai daí.